gente, no vídeo de hoje eu vou fazer vitamina de amoeba. Se você está chegando agora aqui no meu canal, aproveita para se inscrever aqui e assistir outros vídeos. Se você quiser assistir fazendo pudim de amoeba no forno, clique aqui. Ou descongelando a amoeba no micro-ondas, clique aqui. Tem muitas outras experiências com a amoeba aqui no canal. E aqui no meu canal eu também ensino a fazer amoeba de verdade, com ingredientes super fáceis de encontrar e bem baratinhos. E assim você pode brincar de verdade. Não façam isso em casa. Vamos à vitamina! Aqui eu tenho o liquidificador e não tenho medo de usá-lo. Temos várias velocidades. Vamos direto para o 8. E olha só o resultado! Com uma porcaria. Será que ela perdeu a consistência? Porque vitamina isso aí não virou. Vou desligar da tomada para poder pegar. Toma cuidado com a lâmina. Parecia que ela tinha esfarelado, mas parece que ela sobreviveu. Não acredito. Como estou vendo, tenho que acreditar. Vamos pegar os resíduos. Não foi dessa vez. E a terceira experiência dessa amoeba verde, ela é bem resistente. Deixe aqui embaixo nos comentários sugestões para outras experiências. E coloque aqui embaixo nos comentários se vocês gostam de experiências como eu. Bom, é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei, que ainda dá pra brincar com a amoeba. E se você gostou, clique em gostei pra me incentivar, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, adicione esse vídeo nos favoritos e até o próximo!